E aí, galerinha? Beleza, galerinha? Galerinha, então vamos à montagem do nosso terrário. Eu resolvi aí, o pessoal tem me mandado fotos, né, desses terrários. E eu vi que esse terrário é muito bom para mexer com a imaginação aí, com a criação de cada um. Então, galerinha, você aí que fica sozinha, sem ter o que fazer, para não ter pensamento ruim por aí, ajuda muito como terapia. Então, esse terrário do jeito que eu estou fazendo aqui, ele é muito legal. Ele funciona como um quebra-cabeça. Você se diverte com as peças que você quer montar. No meu caso aqui, ó, galerinha, eu montei dois triângulos grandinho, beleza? Dois menorzinho, certo? E um triângulo intermediário entre eles. Depois um losango e um quadrado, beleza? Opa! E aí, galera, antes da gente montar tudo isso aqui, eu fiz um desenho do terrário que eu vou estar passando ele antes da gente vir para essa parte aqui, beleza? Então, na montagem do meu terrário ficou assim, galera, ó. Ó, montei ele dois triângulos, aí losango, certo? Quadradinho pequenininho. Ó, é legal, um quebra-cabeça, galera, ó. Um quadrado. Vamos chegar mais para cá. Um quadrado. O outro triângulo pequenininho. E a gente fecha com o triângulo intermediário. Então, galera, ó, essa é o nosso terrário. Você pode montar ele o quebra-cabeça e você pode deixar colocar ele cada um com as suas plantinhas espalhada, ou você pode deixar ele montadinho bonitinho e você se diverte aí do jeito que você quiser. Leva para um lugar, leva para outro, põe uma pecinha aqui, outra lá, ou deixa ele montado inteiro, aí é de cada um, beleza? Mas essa aqui é as nossas partes. Mas você pode desenhar o seu, botar a sua cabeça para funcionar e desenhar o seu terrário aí, galerinha. Do jeito que você quiser com as peças geométricas, beleza? E eu vou falar isso no início lá, como eu já falei. Então aqui, galerinha, tá pronta nossas peças. Agora nós vamos trabalhar no passo a passo a montagem de todas as peças, de cada uma delas. É o mesmo padrão, por isso eu vou trabalhar em cima de uma montagem só, mas todas as outras seguem o mesmo padrão, certo? Ó, a espessura que você quer, certo? A espessura que você quer, a parede na altura que você quer. Aqui eu fiz ela com 6 centímetros, certo? Ó, o losango. E aí no final a montagem vai ser essa, beleza, galera? Então vamos lá, o passo a passo de como é imaginar aí o seu terrário aí, beleza? Então vamos lá, galerinha. E aí, galerinha, vamos colocar essa cabeça para funcionar, galera? Galerinha, nós vamos trabalhar em cima de terrários, né? Terrário de suculenta. O pessoal anda me pedindo muito, então a gente vai trabalhar em algum modelo. Galerinha, o terrário, a gente vai fazer com as peças geométricas, né? Uma mistura de peças geométricas. Nós vamos tentar fazer um quebra-cabeça em cima até de fotos que já me mandaram bastante fotos. E isso é muito bom, galera, para você aí que tá com problema aí de saúde, que procura alguma atividade. Esse terrário aqui, ele é muito bom para mexer com a sua imaginação. Então faça você mesmo a sua criação, independente de eu deixar o molde disponível, mas faça você a sua criação. Beleza, galera? Ó, no caso aqui, ó, nós vamos fazer isso aqui, ó. Eu tracei um quadrado, beleza? Desse quadrado aqui, ó, galera, eu vou fazer dois triângulos. Então eu vou ligar ele de ponta a ponta e vou traçar ele aqui, ó, de ponta a ponta. Só que aí eu só vou trazer até aqui, ó. Então,
Certo, então aqui eu já tenho duas figuras do meu terralho, que são dois triângulos. Beleza? É para nós fazer o nosso terralho. Agora aqui, galerinha, eu vou traçar um outro triângulozinho nessa ponta de cá. Então temos mais um. Agora aqui, ó, eu vou traçar um outro triângulo, certo? Aqui eu vou traçar um quadrado. Aqui eu vou traçar outro triângulo. E aqui fica um losango. Então nós vamos ter, ó, um, dois triângulos grandes, um triângulo médio, dois triângulos pequenos, um quadrado e um losango. Esse vai ser o nosso terrário, galera. Nós vamos cortar agora as figuras geométricas e vamos montar ela partes individuais, cada figura sendo montada individual. E com isso, galera, nós vamos ter o nosso terrário tipo quebra-cabeça. Aí você pode montar ele bonitinho, deixar ele montado o terrário. Você pode levar uma parte para cada lugar. Aí é a critério. O importante é a sua criação em termos das peças geométricas que você quer. Beleza? Então põe essa cabeça para trabalhar aí. Beleza, galera? Após ele desenhado aí, ó, nós vamos cortar eles, né? E aí nós vamos ter isso aqui, ó, aí, ó. Um quadrado, um triângulo médiozinho, losango. Essa aqui é a parede de 6 centímetros que nós vamos revestir para fazer a altura do nosso terrário. E dois triângulos grandes, beleza? E nós vamos trabalhar com cada figura independentemente. Como o processo de trabalho é tudo mesmo, galera, eu não vou fazer todas eles passo a passo. Eu vou fazer uma peça só passo a passo. E todas as outras peças vocês vão trabalhar igualmente a essa que nós vamos fazer o passo a passo. Beleza, galera? Então vamos lá. Bom, galerinha, então é isso aí, né? Escolhida a peça com que nós vamos trabalhar para fazer o nosso terrário, nós vamos pegar o triângulo que é o maior, né? Esse triângulo aqui, galerinha, a medida dele que eu fiz aqui no meu terrário, ele tá com 19 por 26,5. Então ele ficou com dois lados de 19 e um de 26,5. Beleza, galera? Então esse é o meu molde. Com o molde eu vou cortar mais duas pecinhas. Essa pecinha ela vai ser, uma é o base, o fundo, e a outra vai funcionar como o elemento vazado. É onde a gente vai fazer a nossa medida de 1 centímetro, né? A espessura que nós vamos querer. Beleza? Então nós vamos deixar o primeiro, que é o elemento vazado, de lado. E vamos colocar a nossa base aqui. Cortei a parede que vai ao redor com 6 centímetros de altura. Então eu cortei uma de 19, ou melhor, uma de 26,5 e duas de 19 para a gente fechar a nossa base do triângulo. Beleza? Então, galera, base principal, parede de um lado e parede do lado. Agora nós vamos fechar com fita. Esse é o processo para todas as pecinhas geométricas que você vai montar para fazer o seu terrário. Beleza, galera? Uma base principal e a outra base vazada, e as paredes ao redor. Beleza? Então vamos fechar com fita aqui, ó, e vamos voltar. Bom, galerinha, depois de a gente colocar fita ao redor dele, certo? Vamos trabalhar com a fita só de um lado, para evitar que a fita marque o seu trabalho no cimento, né?
para não ficar a marcação da fita. Então a fita vai estar pro lado de dentro. Beleza, galerinha? Ou melhor, pro lado de fora, né? Porque onde vai o cimento é aqui dentro e não pode ter a marcação da fita. Agora nós vamos fazer o fechamento, galera. Colocou uma fitinha, centralizou ele e fechou a fitinha. Veda bem ele, galera. Veda bem ele para não vazar o cimento. Certo? Não vazar o cimento na hora em que a gente estiver enchendo. Beleza? Então vamos fechar os outros dois lados aqui, ó. Só prender com fita aqui, beleza? Pronto, galerinha. Elemento geométrico pronto. Aqui, galerinha, para quem gosta daquelas pessoas que gosta de colocar uma coisa aqui, encher de areia, colocar peso e encher com massa por aqui, ele já tá pronto. Quem quiser fazer desse jeito, seu molde tá pronto, só colocar o que você quer aqui dentro, botar um peso e encher de areia. Eu não gosto dessa forma de enchimento. Então, quem quiser acompanhar, fazer do modo como a gente trabalha, agora aqui nós vamos entrar com um elemento que a gente chama de elemento vazado. Beleza, galera? Então vamos ao passo a passo aí agora para a gente preparar o nosso elemento vazado. Bom, galerinha, para o nosso elemento vazado, nós cortamos dois triângulos, lembra? E a espessura que eu quero na montagem dele é de 1 centímetro, que a nossa espessura do nosso vaso fique com 1 centímetro. Então, para isso, galera, eu vou fazer com que ele tenha a espessura de 1 centímetro, marcando 1 centímetro ao redor dele. Beleza? Medi 1 centímetro, agora vamos riscar. Galerinha, uma coisa importante aqui, antes de você medir essa espessura de 1 centímetro, nós temos que ver se o nosso elemento aqui, ó, tá casando, que ele tem que casar aqui dentro, tá? Então, nós vamos, antes de medir 1 centímetro, nós vamos dando uma picotadinha nele, tirando bem as rebarbazinhas. Para fazer com que ele case. Tá vendo? Só tirinha mesmo. Que praticamente essas tirinhas que a gente tá tirando é essa espessurazinha aqui de 2 milímetros do papelão, né? Agora vamos fazer um teste. Ó. Agora sim. Beleza? Em cima disso aqui, depois, agora sim, galerinha, nós vamos fazer a espessura de 1 centímetro. Beleza? Agora a gente traça nosso 1 centímetro. Beleza, galera? E com o auxílio de um estilete, de um bisturi, de uma faca, do que você quiser que tenha um corte bom, só toma muito cuidado. Nós vamos fazer o corte tirando essa parte do meio e ficando o nosso elemento vazado, beleza, galera? Então vamos lá cortar.
Bom, galerinha, eu usei aqui o bisturi, né? Dei o corte, agora vamos tirar o nosso elemento. A parte que a gente corta, né? Certo, galera? Ó. E aí nós temos o nosso elemento vazado com 1 centímetro de espessura. Agora nós vamos aqui no nosso molde. Colocamos uma fitinha presa só aqui. Não passa ela para não marcar a nossa base de cima aqui do nosso geométrico. Beleza? Coloco 3 fitinhas aqui, ó. E agora vamos centrar ela. Chega ela bem, aí. É, você pode puxar ela que ela vai tranquilo, beleza, galerinha? Ela encaixa bem bonitinha. Aí, ó. Fechou? Agora com as fitas, olha isso aqui, soltou. Com o resto das fitas, galera, nós vamos fazer o fechamento dele em todo ele, beleza? Bom, galerinha, fechado todos os espaços, temos aí, ó, uma peça perfeita, beleza? É uma peça que você pode trabalhar ela para montar o seu terrário ou para vender ela à parte, né? Mas o legal é você vender, quem faz para vender o terrário montadinho, que você consegue uma grana legal, o pessoal vai gostar. Mas o importante é você colocar a sua criatividade aí para funcionar. Beleza, galera? Agora nós vamos para moldagem da massa. Nós vamos trabalhar na massa de gesso com cimento só, em proporções iguais. E como é um molde mais simples, para mim eu acho que não compensa fazer a forma e contra a forma. Então eu vou moldar ela assim, daquele jeito que a gente joga a massa dentro e molda ela parte por parte. Beleza, galerinha? Então vamos lá para nossa moldagem. E aí, galerinha? Bom, vamos para nossa moldagem. Como eu falei, nós vamos usar como base aí para moldar todos os geométricos. Eu vou usar esse aqui, mas o processo de moldagem vai ser o mesmo para todos, beleza, galerinha? Como eu já falei, você pode encher jogando direto ou você pode encher igual a mim, moldando parte por parte. É, já vamos respondendo as perguntas do pessoal que me pergunta sempre. Galerinha, eu uso o cimento cinza, né, normal, e o gesso de construção, beleza? Saco de 40 quilos, eu pago R$22 aqui, R$23 num saco de 40 quilos. Então a massa, nossa massa é medidas iguais, 50% dependendo a medida que você vai fazer, mas gesso e cimento, mais nada. Depois a gente dá uma boa impermeabilizada nele e zerou nosso trabalho, beleza? A pergunta que eu recebo muito também, qual a medida que eu uso? Galera, eu não tenho medida, eu descubro a medida de acordo com o que eu faço. Você pega o tamanho do seu molde e você determina. Por exemplo, aqui eu vou fazer uma medida de 6. Eu vou fazer 3 de cimento e 3 de gesso, que eu não sei a espessura. Pode ser que seja muito, como pode ser que seja pouco. E aí sim você determina os outros padrões, se você faz menos ou se você aumenta. Beleza, galerinha? Então, para não ficar muito extenso, eu vou dar uma segurada, mas aqui eu já vou colocar 3 de cimento e 3 de gesso, beleza? E aí vou bater essa amassada e aí a gente volta jogando no vaso. Beleza, galerinha? Bom, colocada 3 de cimento e 3 de gesso, a água. Também não tenho medida para água. A água eu vou jogando
e vou determinando como eu quero minha massa, muito rala ou muito grossa. Ela meia grossinha, o gesso ferve mais rápido, então o processo de endurecimento dele é mais rápido. Se você fizer ela mais rala, ela vai demorar mais no processo de você segurar ali, mas ela vai demorar um pouco mais para endurecer. Então você determina a sua massa, jogando pouquinho, pouquinho e pouquinho água, beleza, galera? Ó. Tá vendo? Ficou uma massa meia ralinha. Aqui ele tem um processo de endurecimento um pouco mais demorado. Certo? Então eu vou trabalhar dessa forma para vocês poderem ver aí, seguir. Agora eu pego aqui, galerinha. Eu vou jogar dentro do nosso molde. E aí a gente vai ter uma concentração para saber se foi muito ou se foi pouco. Então vamos aqui, ó. Agora eu vou levar aqui, ó. Ó, aparentemente ela foi pouca coisa a mais do que eu quero. Então eu vou tirar um pouquinho e vou sentar aqui. Ela tem que estar bem niveladinha. Você tem que conseguir colocar ele na posição que ela. Ó, agora é o ideal, beleza? Então a gente centraliza ele aqui, ó. É só isso, galera. As pessoas falam que tem dificuldade para fazer isso. Entendeu? Ó, você moldou um lado, você segura. E aí cai naquilo que eu te falei. Se tiver meia ralinha, ele demora o tempo de fervimento dele um pouco mais. Então tu vai segurar um pouquinho mais. Mas se tiver ela meia durinha, o processo de fervimento dele é um pouco mais rápido. Beleza? Então a gente vai segurar aqui, ó, até ela ferver. Beleza? Aí fazer o endurecimento, ó, você vê. Não tem mistério, é só isso. Para quem acha que é demorado, não é demorado. Gesso ferve rápido. Você preenche esses vasinhos rapidinho. Ó, já entrou em processo aqui, ó. Se você tiver, como é uma base, um ângulo reto, se você tiver um ângulo bem paralelo aí, você não precisa ficar segurando. Você pode encher e pode apoiar ele num ponto paralelo e deixar. Entendeu? Ó, aqui, ó, meu, ó, já tá. É o que eu vou fazer aqui agora. Minha tábua que tá paralela. Vou apoiar ela aqui, ó. E beleza, posso deixar ali, não precisa ficar segurando. Beleza? Agora eu vou moldar o outro lado e o fundo. E a gente volta quando tiver moldando a última parte. No caso, seria o fundo. Beleza, galerinha? Pronto, galerinha, ó. Moldado os três lados, tá vendo, ó? Perfeito. Certo? É, o pessoal me pergunta qual o tempo que eu deixo entre um molde e outro, de espaço, né? De cada molde. Geralmente eu preencho um, depois de 3 minutinhos eu preencho o outro. Então a cada 3 minutos eu faço a moldagem de uma parte do nosso geométrico, beleza? Agora nós vamos fazer o fundo. O fundo eu coloquei aqui, ó, duas de cimento e duas de gesso, não muito cheia, porque o fundo ele diminui, porque conforme você enche aqui a lateral, o fundo diminui um pouco os espaços, beleza? Então, a não ser que você queira ele mais grosso. Se você quiser ele mais grosso, aí você pode fazer aí outras medidas. No meu caso aqui, eu tô deixando ele para ficar com a espessura de 1 centímetro de fundo também. Beleza, galera? Então, bato bem ele. Jogo a nossa dentro do nosso vasinho. Passo uma aguinha aqui. Se você tiver uma base, como eu já disse, paralela, você coloca ela na base paralela e pode deixar. Eu, no caso, eu vou segurar ele um pouquinho aqui até ele começar a ferver um pouquinho. Beleza? E é isso aqui, galera.
Agora nós vamos esperar aí mais ou menos 40 minutos para a gente desenformar ele, para ver se nele não estraga nosso trabalho. Mas eu aconselho vocês sempre desenformar de um dia para o outro. Beleza, galerinha? Então, vamos lá, a gente volta agora desenformando ele. Bom, galerinha, a galera que quiser desenformar ele, tiver curiosidade de desenformar logo, não esperar de um dia para o outro, tira todas as fitas com calma, sem prejudicar. E aí, ó, depois é só você tirar. Aí, ó, que beleza, ó. Aí, como quem tem gente que pergunta, ah, dá para reaproveitar o molde? Ó, dependendo, né, se ficar bem assim. E aí nós temos esse trabalho, galera, ó. Perfeito. Beleza? Esse o processo vai ser em todos os outros. Então a gente volta com todos os outros agora moldado, identicamente como fizemos esse, pra gente fazer a montagem do nosso terrário. Beleza, galerinha? Bom, galerinha, ai, esqueci de passar uma dica. Assim que você desenformar, nós vamos aproveitar que ele tá úmido e vamos fazer o furo com um parafuso aí na espessura que você quer o seu furo. Você centraliza aqui o centro do seu molde e aí você vai como se estivesse parafusando, ó. Você vai enfiando ele até ele atravessar o outro lado. Você faz em todos os seus moldes que você trabalhar, beleza, galera? Assim que você desenformar, ele tá firminho, ó. E aí a gente tem o nosso furo, beleza? E aí, galerinha? Acabando de desenformar aqui. Beleza? Ficaram excelentes, galera. Aí, galerinha, ó. Todas as peças prontas e desenformadas para o nosso terrário, né? Agora fica a critério aí de cada um, né? A pintura, os detalhes, isso aí é coisa com vocês, porque eu não sou muito atento a isso. Mas aí é a critério de cada um. Beleza, galerinha? Pessoal, bom domingo para vocês. Fiquem com Deus aí, continue se cuidando e que Deus ilumine a todos nós sempre. Beijo no coração.